2018. O ano em que falaremos sem ouvir, julgaremos e seremos julgados pela ótica crítica sem autocrítica, sobre a metafísica do real. Romperemos as fronteiras do bom senso. Com rancor e sem empatia, cultivaremos a distância das ideias e criaremos raízes fortes. Defenderemos quem nos ataca, faremos de amigos inimigos e do presente um longo futuro. Por fim, se farão cinzas das fogueiras dos conflitos, e restará uma nação de aflitos. Fernando Fidelix Nunes.